Esse dia foi um dia. Nem gosto muito de me lembrar, falar a verdade, né? E eu me lembro que esse dia eu estava fazendo a barba para vir trabalhar e meu telefone tocou. Eu não conseguia atender porque eu estava fazendo a barba e tal. E já era uma pessoa da minha equipe me ligando para relatar, né? Por volta de 7 horas, mais ou menos, eu cheguei para trabalhar. O incêndio já estava numa proporção bastante grande, né? Não tinha muito mais o que a gente podia fazer. Vim o mais breve possível, consegui passar pela cancela de veículos da empresa e chegamos até o estacionamento, onde fomos barrados pela equipe da Liber, né? Pois a brigada de incêndio da LAB já estava tomando as atitudes, né? Estava saindo de férias. Estava no aeroporto de Guarulhos, saindo de férias. Estava tomando café da manhã, quando eu recebi um telefonema informando do incêndio aqui na Líbia. Primeiro momento eu achei que era piada, eu achei que era brincadeira do pessoal e liguei para o Rogério para saber qual era a situação e ele me confirmou de que a gente tinha tido um incêndio e a gente tinha perdido a instalação toda. Lorena, então quando eu vim para cá, a hora que eu entrei na rodovia Presidente Dutra, eu já avistei uma fumaça negra. E para ser franco, né, já fiquei muito preocupado. E a Dutra, ela tem uma subida, então assim que eu terminei a subida, eu infelizmente pude ver, constatar que o incêndio era aqui, né, na Líbia. Obviamente, eu não tive condições de sair de férias. Meu primeiro pensamento foi em retornar para cá. Meio que de uma forma solidária, ver como que poderia ajudar no processo. E tá aqui com o pessoal, né? Não podia nem chegar perto da empresa. Então é uma agonia muito, muito grande, porque você vê uma situação a qual você quer mudar e você não poder fazer nada, né? Não estava no meu alcance poder mudar aquela situação. Eu me lembro que a coisa que eu pude fazer foi sentar na calçada do outro lado da rua e ficar olhando queimar e chorar. Primeira preocupação assim que eu cheguei aqui foi perguntar para as pessoas que já estavam aqui se nós tínhamos vítimas e graças a Deus não tivemos nenhuma vítima. A empresa conseguiu, né, ser evacuada 100% antes que qualquer um tivesse qualquer problema. Imediatamente naquele mesmo dia, o CEO do global da linha Aerospace veio para cá. No dia seguinte, nós sentamos junto com ele, né, a direção aqui da empresa junto com ele, para tomar as primeiras medidas. E o que é muito, realmente também marcante é que as respostas dele foram muito claras. Nós vamos limpar a área o mais rápido possível, reconstruir a planta e ninguém vai perder o emprego por conta do acidente. Pelo contrário, a gente vai precisar do comprometimento de todo mundo para a gente não causar prejuízo para os nossos clientes por causa da interrupção da linha. Então, o processo de realocação dos colaboradores da LAB foi um processo assim de muita urgência, porque a gente tinha que substituir o volume que era produzido aqui de alguma forma. E o grupo então alocou espaço lá fora, nas plantas da França e da Alemanha, e a gente precisava mandar as pessoas para lá. E naquele momento veio um ponto de interrogação, eu falei assim, eu vou ou não vou? E eu estava no último ano de graduação de engenharia, e eu optei por não viajar, que eu queria acabar minha graduação, né?
Mas ficamos um grande desafio aqui, que foi começar a segunda lab, que na verdade foi um prédio cedido pela LBR, nos apoiando, a nossa parceira, nos apoiando no prédio administrativo, no antigo prédio administrativo, que hoje está desativado, né? E também dentro do galpão da betoneira, onde ficou a nossa área de meteorologia. A partir daí começou todo um trabalho, onde esse trabalho contou com o apoio da Polícia Federal para emissão de passaportes, dos consulados da Alemanha e da França para emissão de vistos de trabalho. O que foi um grande desafio, porque tudo isso aconteceu em julho de 2011, início das férias na Europa. Então a gente tinha dificuldade de prover quartos de hotel, locais para o pessoal ficar. Nesse meio tempo foi identificado um prédio que foi totalmente reformado, e onde que foi a principal sede dos funcionários na Alemanha, que foi em Friedrichshafen. Foi alugado uma casa em Lindenberg para outro grupo de funcionários, e logo na sequência também foram vistas algumas casas para alugar na França, onde outro grupo de funcionários foi para lá. E aí, a partir daí, a gente já começou a discutir quais seriam os planos, né? Parte da equipe foi trabalhar na Alemanha, parte da equipe foi trabalhar na França e uma parte ficou aqui no Brasil. Começamos a comprar as máquinas que estavam disponíveis no mercado para poder voltar a trabalhar, já fazer alguma atividade aqui no Brasil. Iniciamos trabalhos lá dentro da planta da Liber Brasil e a partir daí tivemos um ano e meio, dois anos aí de trabalho enorme, né? Mas que, sendo feito em equipe, foi bastante desafiador, mas foi muito bom. A gente conseguiu dar uma resposta rápida e conseguimos retornar rapidamente. E, então, assim, esse foi o grande desafio e, infelizmente, por conta de um acidente, nós tivemos 100 colaboradores que tiveram a felicidade de ter uma experiência trabalhando praticamente um ano na Europa nas plantas do Grupo Líder. Olha, a reconstrução da fábrica começa primeiro com a desconstrução, né? Então, a partir depois de um mês, mais ou menos, que o incêndio ocorreu, a gente recebeu a liberação da seguradora para que a gente pudesse começar a demolição. A gente demorou aí uns 3 meses, mais ou menos, para conseguir limpar toda a empresa, tirar todos os escombros, né? E a partir daí a gente começou a reconstrução. E a gente terminou ela por volta de agosto, setembro de 2012, e a partir daí a gente começou a se mudar para cá novamente. A empresa não estava totalmente reconstruída ainda, a gente foi terminar realmente a obra, finalizar finalzinho de dezembro de 2012, mas desde setembro a gente já estava operando nesse prédio em algumas áreas que já estavam terminadas, né? Então, assim, para mim a maior lição realmente é: com as pessoas tudo, sem as pessoas nada. Uma empresa não é feita com uma pessoa brilhante, mas sim com um time que trabalha em equipe, que trabalha de forma sinérgica. O valor de uma empresa está aí. Não está em ter uma pessoa brilhante em si, ter uma equipe de pessoas que trabalham em conjunto, trabalham duro todo dia. Tudo só foi possível um trabalho em equipe extraordinário. Esse acidente, ele deixou claro para todos que não existem departamentos, não existem barreiras. Todo mundo faz parte do mesmo objetivo. Então, um trabalho em equipe é a base de tudo. Era o meu sonho trabalhar na Liber. Não sabia se era Liber Brasil, Liber Space. Eu trabalhava em uma outra fábrica em Cruzeiro. E todo dia que eu retornava para minha casa, eu passava na Dutra, que eu falava assim: um dia eu vou trabalhar nessa fábrica, porque eu achava que a Liber era uma empresa fantástica, uma empresa internacional, um grupo internacional. E foi o que aconteceu.
Foi um sonho que se concretizou.